Olá pessoal, tudo bem? Nessa última terça-feira, dia 28 de fevereiro, foram aprovadas algumas resoluções do Partido Novo em Convenção Nacional que estão gerando uma certa discussão aí em alguns grupos de filiados, em algumas pessoas interessadas no futuro do Partido Novo. Então eu resolvi, aqui como alguém que está envolvido com o partido já há quase 10 anos, fundei o Partido Novo aqui no Rio Grande do Sul, fui deputado estadual pelo Novo. Aqui durante 4 anos, fui o primeiro deputado estadual eleito pelo partido aqui, e acho que é importante trazer alguns esclarecimentos, inclusive para as pessoas que votaram em mim, que confiaram em mim e que talvez possam estar curiosas para entender melhor essas medidas que foram tomadas e esse novo momento que o partido vai viver a partir de agora. O fato é que a gente construiu durante esses 7 anos de existência, 7 anos e meio de existência do Partido Novo, uma narrativa muito forte em torno do não uso do fundo partidário, que foi uma bandeira histórica do partido e que acabou criando uma situação que hoje está bastante clara para as pessoas que estão envolvidas com o partido. O fundo partidário que o Novo recebeu durante seu período de existência vai ser usado. A questão que nos cabe decidir é por quem esses recursos serão usados. Se por nós, na reconstrução desse partido, que traz bandeiras tão importantes, tão cruciais para o futuro do país, ou se pelos outros partidos que vão receber esse dinheiro caso nós fechemos nossas portas, caso nós deixemos de existir, e que vão usar esse dinheiro contra nós e contra vocês. Bom, para quem não sabe, esses recursos do fundo partidário, a gente vem tentando há mais de 7 anos devolver aos cofres públicos para que eles sejam empregados nas áreas realmente fundamentais: saúde, segurança, educação, infraestrutura. A nossa crença em relação ao fato de que o fundo partidário e o fundão eleitoral não deveriam existir segue inabalada. Mas, diante dos fatos e da realidade, a gente se vê obrigado a tomar uma decisão pragmática em relação a uma posição política histórica nossa. E é importante diferenciar as coisas. O não uso do fundo é uma posição política. Não é um valor do Partido Novo. Um valor, e mais ainda a nossa missão, é defender o interesse do pagador de impostos, defender o interesse dessa maioria silenciosa, oprimida pelos grupos de pressão por meio da política, e defender o respeito ao dinheiro do pagador de impostos. E a minha questão é: será que a gente vai estar defendendo melhor o respeito ao dinheiro do pagador de impostos, deixando de existir como partido político por nos recusarmos a enxergar a realidade? Ou será que a gente vai defender melhor, utilizando esses recursos que, reitero, nós somos proibidos de usar? Inclusive, a gente já é obrigado a usar uma parte, como o percentual de incentivo à participação das mulheres na política e da fundação, que a gente está cada vez mais sofrendo uma pressão judicial para fazer uso disso. Será que a gente não vai estar concretizando melhor a nossa missão de transformar a política brasileira, de defender o interesse do pagador de impostos, usando esse dinheiro de uma maneira séria, coerente, diligente e transparente? Eu acredito que sim. Por isso que eu defendo essas medidas e venho defendendo para as pessoas que me perguntam. O Novo foi criado como um partido para combater os vícios da política brasileira. Desde a sua criação, a gente é visto como uma ameaça aos interesses lotados nos grandes partidos. E o fato que a gente precisa entender é que o establishment político brasileiro se armou contra o nosso projeto de sabotar os interesses deles. É isso que aconteceu. Quando o Novo foi oficializado em 2015, não existia vedação para a doação de empresas a campanhas, não existia nenhuma vedação à doação de pessoas físicas. Para quem não sabe, hoje doações empresariais são proibidas no Brasil e doações de pessoas físicas têm diversas limitações, como, por exemplo, uma pessoa só pode doar até 10% da sua renda declarada no ano. E a pessoa não pode autossustentar a sua própria campanha. Existe limite sobre isso também. E na época que o Novo foi criado, o fundo partidário era apenas uma fração do que hoje ele representa e não existia fundão eleitoral. Hoje, infelizmente, houve um processo do qual a gente vai seguir crítico de estatização das campanhas políticas. A gente vai seguir crítico, a gente vai seguir firmes nos nossos ideais, nos nossos valores, mas uma coisa que não é razoável que a gente faça é que a gente dê murro em ponta de faca e que a gente negue a realidade.
A gente precisa fazer um uso regrado, responsável e com a devida governança desses recursos. O fato é que tentamos devolver esse dinheiro, não conseguimos e, infelizmente, a gente perdeu essa batalha. Alguns parecem preferir que nós simplesmente abandonemos a guerra por mudar a política brasileira. Eu, infelizmente, muitos, eu diria a imensa maioria dos nossos filiados e apoiadores, seguem acreditando que nós precisamos seguir na luta. Então, eu conclamo a todos que acreditam nas ideias do Novo, que sigam confiando no nosso projeto e especialmente nos nossos valores e ideias, que representam muito mais do que uma posição política que acabou, infelizmente, datada em um período em que as instituições eram diferentes, mas que a gente amadureceu o nosso entendimento sobre a nossa própria posição, vai permitir que a gente alce voos mais altos e que a gente possa concretizar nossa missão. Nosso desígnio é mudar a política do Brasil. E a partir dessas medidas corajosas tomadas pela Convenção Nacional do Novo, a gente vai chegar mais perto de concretizar nossa missão e de crescer em 2024, lançando candidaturas em centenas de cidades, tentando corrigir o erro crasso tomado em 2019 pelo nosso então presidente, que agora virou crítico do Novo, né? A profissão do cara virou crítico do Novo. Ele só aparece na imprensa para criticar o Novo. Nosso fundador convertido em afundador. Ele não é chamado para opinar sobre mais nenhum tema, reparem nisso. E apesar disso, a gente segue adiante. E a gente tem que seguir adiante, porque o Brasil precisa do Novo. E claro, o Novo precisa de cada um de vocês. Contem comigo, contem com o Novo.